uma coisa maravilhosa. Deixa eu fazer o seguinte, já que nós falamos agora sobre poemas, sobre a sua paixão também em escrever poemas, sobre o Espírito Santo, esse lugar maravilhoso, eu vou pedir para que você já declame um poema logo de cara, porque está todo mundo aqui curioso. O primeiro poeminha que vou declamar é para você, né? Sobre o Ó. seu. Ele estava lá no. Ele subiu, ele botou a foto dele subindo, o Mestre Álvaro, que é lindo, né? Essas subidas de montanha são maravilhosas, né? E ele colocou assim: quase que eu toquei as nuvens. Não foi? Numa fotografia que você Foi. colocou no Facebook. Aí eu escrevi um poeminha para você, só para mostrar para vocês que ele caminha, fala versos poéticos durante a caminhada, e eu registro aqui. Ó, o andarilho sábio tocou as nuvens lá no Mestre Álvaro, descobriu as estrelas e a lua ficou cheia e toda enciumada. A lua contou para o sol que o andarilho estava por lá. E o sol também queria iluminar os sonhos e a poesia do andarilho capixaba. Descubra, andarilho, a sua, tua poesia nas suas caminhadas, porque nós precisamos de viver para descansar os nossos sonhos. Olha só que grande honra! Oh, pequenininho, esse é pequenininho. Fico muito honrado sempre com seu carinho, com a sua poesia sempre presente, né? Sempre. Andarilho aqui. Nossa, muito obrigado mesmo.